Oi, meus amores! Olha onde o Xandinho está. Gente, tem um rapaz aqui plantando aqui. Ele está preparando essa terra. Ele falou assim para mim que se chama quadrado. Aonde esses quadrados planta... Olha, gente, coentro, alface, cebola. Eu adoro a roça! Adoro! Ai, sextou, bicha! O que você vai fazer hoje? Eu mesmo não vou fazer nada, vou ficar trancada dentro de casa, né? Quero mandar um beijo para a Jaciara, a Catarina e o filho Rafael. Um beijo, meus amores. Mostrando o Brasil, Félix da mídia. Quero mandar um beijo para os jogadores de futebol lá do BNH Novo, os masculinos e as meninas femininas. Um beijo, meus amores. Um beijo para o Carlos Luiz, Adriana, Maria... Bel Oliveira, quero mandar um beijo, gente, para o Rian Martins, para o Jackson, adoro vocês, meus amores. Mano, enquanto eu tô aqui na plantação de cebola, deixa eu te contar o fuxico. Mana, eu tô numa dor de garganta que esqueci que tá um calor terrível. E assim, como eu sou uma mulher muito sensível, eu não posso beber água gelada. Bebi água gelada, lascou tudo, bicha. Sabe? E agora, tomei uns remédios, menina. E esses remédios nem... Não tá fazendo efeito. Mas, tudo bem, a plantação de cebola, adoro, bicho, olha. Falou assim, olha, pode ir lá, Xandinho, pegar as coisas. Ai, eu sou dessas, né, mano? E aí, eu tô falando, conversei com o boy, né, mana? Que eu sou da roça mesmo, querida. Um monte de gaivota. Ai, deixa eu ver pra cá. Vamos dar a voltinha aqui na roça. Né, mana? É o seguinte. Chique tá lá do outro lado. Aqui é a Ilha do Miradouro, tá? É a Ilha do Miradouro. Mana, o que aconteceu? Eu passei num lugar... Mana, esses boys da minha cidade me amam. Quero agradecer... Um beijo para os mototáxis, muito obrigado. Gente, vai lá na Quitanda Rio Negro comprar suas frutas, seus legumes, viu? Vai lá lacrar na Monsenhor Costa, que é a esquina do João Guimarães. Mano, aí tá. Aí eu passei de manhã cedo, eu tava indo pra academia, a melhor da cidade, Academia Biorritmo. Vai lá treinar, meu amor. E aí, o baixo pegou e falou bem assim... Xandinho, sua gostosa. Falei, misericórdia, logo de manhã cedo, já ganhei o dia. Mana do céu, é tão bom quando você é tão assim, que as pessoas vê o carinho, que ela, as pessoas vê, assim, a minha sinceridade, sabe? E aí ele falou bem assim pra mim. Ai, se eu te pego, Xandinho. Mano, e quero mandar um beijo para os rapazes que trabalham numa empresa, que eles andam com os uniformes verdes aí. Um beijo para todos vocês. Aí o boy pegou e falou assim, eu vou te pegar um dia, Xandinho. Menino, e o pior é que o boy, ele é lindo, ele é bonito, altão assim, sabe, do jeito que eu gosto. Porque tudo que é grande... O microfone é enorme. É bem assim, bicha. Mas tem uns que é grandão, o microfone, ó, é pequeno, viu? Aí, mana, ele falou, vou te seguir no Instagram. Eu falei, segue, meu amor. Aí ele falou, vou te chamar lá no Instagram pra você conversar comigo, tá? Falei, claro, eu respondo todo mundo. Gente, é tanta mensagem lá no Instagram, mas assim, eu vou respondendo as pessoas aos poucos, tá bom? Aí, mana, o que aconteceu? Ele falou, Xande, você aceitaria ficar comigo? Eu falei, por que não? Você é bonito, você tem presença, meu amor. Né? Você se cuida, seus dentes são maravilhosos. Gente, ele deu um sorriso pra mim. Que eu fiquei passada, sabe? Os dentes branquinhos, bicha. Ai, bicha, aí ele bem assim. Mas vamos fazer uma coisa muito sigilosa. Falei, lógico, né, meu amor? Tudo que é escondido, gente, é mais gostoso. E claro que eu falei pra ele, nunca vou te expor você em redes sociais, né? Aí ele, ai, é assim que eu gosto, Xandinho. Aí eu falei, você tá solteiro? Solteiríssimo. Olha o coentro, gente.
Ai, ai, porque, ó, bicha, porque eu não gosto, é assim, olha que delícia, quenta. Porque assim, eu não gosto de boy, assim, que quer ter algo profundo comigo, com a mulher. Porque eu não quero ser amante, porque assim, amante só vai, o boy só vai te procurar quando ele enjoar da mulher, né? Usa, descarta e joga fora. E ele não, sabe o que ele falou pra mim, bicha? Ele falou assim, eu tô solteiríssimo. E nós podemos ficar escondido no compromisso sério. Eu falei, ai, adoro! Mano, aí tá. Aí nós estamos conversando, né? Porque aí eu tenho que saber as qualidades do boy, eu tenho que saber como que o boy é, como o boy não é, né? E aí ele só falou bem assim pra mim. Eu vejo que você é muito obcecada na cidade, eu vejo que todo mundo te admira. E eu falei, com certeza, o que prevalece é o respeito. Aí tá, mano, passou pra ir rápido. Aí eu marquei com ele, né? Que eu não sou besta, querida. Eu vou perder a oportunidade, só bate uma vez na tua porta, querida. Né? Quantos boys me procurou e eu deixei passar, né? Não deixa mais passar em nada, querida. Tudo que cai na minha rede é traíra, porque eu adoro uma traíra bem grossa e grande. Aí, mana, tá. Quero mandar um beijo também para os rapazes lá do Ceás, onde vende os peixes. Obrigado. Tetel, um beijo. Aí, bicha, marcamos, né? Mana, fui com boy, mana. Né, nos encontramos no lugar. Mano, o boy é tão carinhoso, mano. O boy me pegava assim, ó. Aí eu ficando louca. Mano, o boy me deu um beijo assim no meu cangote, aqui no pescoço, que eu me arrepiei todinha. Que eu fiquei piscando igual um vagalume. Mas assim, eu não me entreguei pra ele naquele primeiro encontro. Nós só ficamos se pegando. E ele, né? Mano, porque assim, eu percebi lá embaixo dele, que como nós estávamos abraçados, eu senti aquele microfone enorme. Eu falei, se esse boy me pega, eu tô lascada, mano. Aí ele falou, Xande, fica tranquila, porque eu não vou te forçar nada, tudo vai acontecer na hora certa. Eu falei, com certeza, porque coisas forçadas, gente, não presta, né? E aí nós ficamos lá se atracando, querida. Beijo aqui, beijo acolá, pegar aqui, pegar acolá. Eu tava doidinha, mana, mas assim, eu falei assim, eu não vou, não posso me entregar assim. Eu sou uma mulher muito difícil, porque tem mulher aí, gente, não pode ver o boy que já sai se entregando, já vai, ó, com o boy no primeiro encontro, sabe? Eu, querida, eu mesmo não. Tem umas que já vai arregaçando a perna, que eu já falo logo mesmo, sabe? Não pode ver o macho, já vai lá e pá, dá uma trepada com o macho. Não, Xandinho, não é assim, não. Primeiro eu confesso, primeiro eu dou diálogo, né? Eu beijo, bicha. As pessoas falam assim, Xande, você beija na boca. Não é todos, mas eu beijo na boca, né? Como eu já falei pra você, que a saúde começa pela boca. Se tiver dente podre, eu não beijo, não. Aí, mana, tá. E aí ele falou assim, nossa, eu adorei, Xandinho, de ficar com você. Eu nunca fiquei com uma bicha aqui que como você é muito carinhosa. E eu sou mesmo, viu, bicha? Muito carinhosa, sou romântica. Eu gosto de falar umas coisas assim, sabe? No pé do ouvido, assim, ó. Ai, mana, passada morta. E aí ele só pegou e falou assim, vamos ficar se falando pelo zap? Falei, vamos, né, querido? E eu falei assim, depois nós marcamos aí tudo certinho, né? Vamos marcar, porque assim, gente, eu não quero ir mais para os Matel Calango. Eu tô com medo dos lobisomem, mano. Ai, Deus que me livre, sabe? Eu não vou mais, não. Então, assim, aí eu tô conversando com esse boy. Se for pra mim namorar com ele, bicho, eu vou namorar sério. Porque ele é top. Ele é gato, ele é simpático, educado. E me aceita do jeito que eu sou, mana, tá vendo? Hoje em dia é normal você ter um casal gay, beijar na boca, né? E é isso que eu tenho pra falar pra vocês. E esse final de semana eu vou lacrar com ele. Será o nosso
segundo encontro. Gostou da história? Dá o like, compartilha, se inscreve no meu canal e me segue no Instagram. Xandinho Lacração Oficial, um beijo para todo o Brasil. Gente, tchau. Porque eu vou ter que tomar minha injeção Bezetacil na bunda. Minha garganta está horrível. Mano, a minha voz como tá? Voz de macho, né? Ai, credo. Tchau, meus amores. Ai, adoro. Ai, menina, é babado.